Já sabe, deixa o like, compartilha e divulga o vídeo pra apoiar o canal. Ah, e dá uma passada na comunidade do canal, tem um aviso muito importante pra vocês lá. Passem, é sério. Obrigado. Com licença. Oi, olá, seja bem-vindo à Guilda de Aventureiros. Como posso ajudá-lo? Eu estou procurando um companheiro de aventura. Oh, então você quer recrutar alguém para seu grupo? Veio ao lugar certo. Deixa eu adivinhar, sua profissão é artista marcial, certo? Não, eu sou um mago. Aqui, minha licença. Sério? É? Perdão pelo meu erro. Eu fico na retaguarda dando suporte à distância, por isso agradeceria se meu companheiro fosse alguém focado na vanguarda, um espadachim ou algo parecido. Um momento, por favor. Perdão, mas... Olá, bem-vinda à Guilda de Aventureiros. Como eu posso ajudá-la? Eu quero recrutar amigos, se for possível. Entendi. Você quer dizer recrutar membros de equipe, certo? Sim. É isso mesmo. Me desculpe. Certo. Vamos ver sua profissão primeiro. Você é uma sacerdotisa, não é mesmo? Não. Eu sou meio que uma espadachim. Sim. Parar pra pensar com a armadura e tudo mais. Sério? Quer dizer, desculpa pela grosseria. Bem, de qualquer forma, eu sou da vanguarda. Então, por isso eu gostaria de alguém que fosse mais focado na retaguarda. Como um mago, ou um arqueiro, talvez um necromante. Se for possível. Um momento, por favor. Ok, muito obrigada. Oi. Vocês dois parecem bem tensos. Vamos lá, sorriam. E agora, digam X. Muito bem, olhem para cá. Vamos tirar uma foto para comemorar a formação do grupo. Assim tá bom. Eu acho que eu tô torta. Depois de um tempo, eles salvaram o mundo e se tornaram um grupo muito famoso na história. Sei lá, agora só falta aparecer um elfo bombado. Sei lá, Brutamonte, vai me aparecer um orc bardo. Não, pera.